close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Olha quem apareceu por aqui pra gravar um pouquinho aqui de rotina pra vocês. Sou eu mesma. Pra quem não me conhece, Michelle Nunes. E, gente, hoje, não diferente dos outros dias, que vocês aqui do canal já sabem, minha rotina é bem puxada, né? Eu não paro um minuto, gente. E o que acontece? Eu vim gravar pra vocês, tava aqui tirando essas roupinhas da máquina, ó. As roupinhas do João, vou colocar as roupinhas pro varal, né? Já lavei, deixei lavando durante a noite, enchi a máquina, deixei lavando. E vou lá colocar essas roupinhas no varal agora. O vídeo que eu queria gravar pra vocês, gente, era a faxina, tá? Porque eu tô pra faxinar, inclusive tem pessoas que já pediu aqui no canal vídeo de faxina. Porém, gente, não tá tendo como. Vou ser sincera pra vocês, não tenho gravado muito a faxina, mas eu vou gravar pra vocês hoje a minha rotininha de hoje, tá bom? Hoje é dia de curso, né? Então, meu dia é bastante corrido, eu gosto de fazer sempre tudo mais na parte da manhã. Embora eu não consiga terminar, eu pelo menos tento, né? Então, gente, já convido você, se é novo por aqui, caiu aqui no vídeo, se inscreva aqui embaixo, deixa um like, compartilha se você acha que alguém possa gostar aqui do nosso conteúdo. E vem comigo. Então, fui botar roupa no varal, coloquei umas roupinhas lá. E os cachorrinhos estão chorando. Daí eu tenho que dar mamar pra eles. Vou até mostrar pra vocês que não assistiu o vídeo, que a minha cachorrinha teve filhote, ó, gente. Vou deixar na descrição desse vídeo aqui também o vídeo do parto dela, o vídeo dos bebês, pra vocês verem se vocês não viram ainda, quiser acompanhar, tá bom? Agora eu vou dar mamazinha aqui pra eles e hoje eu vou tentar fazer um vídeo assim pra vocês, gente. Bem realzão mesmo, sem ficar botando muito pra correr, sem ficar botando muito essas coisas. Então eu vou gravar pra vocês toda vez que eu fazer alguma coisa. Pelo menos vou tentar, né? Óbvio que tem coisas que a gente não mostra, mas eu vou tentar pra vocês verem mesmo como que é a minha rotina aqui com as crianças, tá? Eles estão mamando, ó, os filhotinhos, tá vendo? Estão mamando. E tem um que não mama direito. Então, eu vou pegar ele aqui, e vou dar mamazinha aqui junto com vocês. Esse aqui, gente, ó. Ele não mama muito bem, tá? Na mãe, ele até pega, tadinho. Mas ele não consegue mamar muito. Aí, ó. Mamadeirinha, belezinha. Toma. Na mamadeira, ele tá mamando bem mesmo, ó. Eu e meu esposo fica revezando, gente, pra dar mamar pra ele à noite, né? Eu que durmo mais tarde, eu fico dormindo, a minha esposa dorme, aí quando é de madrugada, que minha esposa tem mais facilidade, meu esposo dá. Essa noite eu dei mamar pra ele quase 1h e depois meu esposo deu. Aí agora é comigo, né? Que meu esposo tá trabalhando. E a gente tá revezando pra cuidar dele. Ele é bem menorzinho do que os outros, ó. Em comparação com os outros, ele tá bem menorzinho, mas eu já tinha visto aqui no YouTube que realmente eles são menores mesmo, né? Então, mas eu quero muito que ele viva, né, gente? Então, a gente tá cuidando dele o máximo que a gente pode. Agora também tem que cuidar dos bebês, viu? Além dos meus filhos, que estão lá na sala, fazendo mal bagunça, tem esses bebezinhos aqui, são 4, tá, gente? Então, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, se vocês quiserem assistir. E, gente, outro vídeo bem legal também, que eu postei aqui, não teve nem muitas visualizações, mas eu não sei se vocês não viram, se não recebeu notificação. Então, se você quiser assistir também, é muito legal. Eu tô fazendo um curso, gente, pelo Senac, tá? Pelo PSG, que é um programa gratuito, né?
que eu não pago o curso, ganhei o curso, gente. Fiz a inscrição no site, tá? Se você que tem dúvida, faz a inscrição no site. E eu ganhei o curso, que por ser ele é um curso que não é muito barato, né? Mas vale a pena quem pode pagar, mas quem não pode consegue fazer esse curso tentando, né? E eu tô muito feliz, gente, que além de eu ter ganhado todo o curso, eu ganhei todo o material do curso, com chapinha, prancha, né? Chapinha, prancha para quem fala é diferente, secador de cabelo, babyliss, máquina de corte. João! Então, gente, eu ganhei muita coisa, tesouras, ganhei muita coisa. Então, tem esse vídeo aqui no canal também. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também o link desse vídeo, se vocês quiserem assistir. Acho muito interessante para quem tem interesse, gente, de fazer esse tipo de curso. Tem vários outros cursos também, tá? Para você que quiser tentar, né? Às vezes vai que, né? Carlos! Pelo amor de Deus! Olha, gente, como que é? Vou ter que cortar aqui para dar uma bronca neles, porque não dá não. Então, gente, tem aqui no canal, se vocês quiserem assistir, tá bom? Vai lá ver. É interessante porque é um vídeo informativo para muita gente que não conhece o programa, tá, gente? Agora eu vou parar de falar um cadinho, vou cuidar dessas crianças aqui, dar uma bronca neles e já volto. Como que tá os filhotinhos? Bem grande, para quem não viu os outros vídeos. Xande tá aqui despenteadinha, tadinha. Vou dar um banho nela hoje de novo, gente. Já falava que eu dou muito banho nela, mas não é não, eu dou um banho por semana. Oi. O que que tem no nosso quarto? O que tu fez, cara? Ele tá falando que eu só tenho um pum. Ué, o que é isso? Ele tá falando. E ele tá mentindo? Mas não só tenho quatro de vocês. Não, lá, gente, ó, Joãozinho. Joãozinho, gente, saiu das fraldas, né? Eu acho que eu já contei pro canal. O Joãozinho não tá mais usando fralda, tá muito lindinho. Muito lindo. Apesar de muito chorão, né, Carlos? Eu penso que eu e Cauã, a gente saiu da fralda com 3 anos e eu me com 2. Ó, gente, os filhotes. A mamãe saiu. Aí, gente, vou ver se de tarde eu dou outro banho nela. Aí, que nem eu tava falando, teve gente que já falou que eu dou muito banho nela. Mas, gente, tem que dar banho no cachorro, fazer o quê? Aí, tá aqui os filhotinhos. Que fofura. Tá lindo, né, Sante? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Tempo, gente. Eu vou aproveitar que eu tô aqui e eu vou pegar essas mantinhas aqui do cachorro pra lavar, gente. Porque esse quarto aqui ficou pro cachorro. Olha como é que tá esse quarto aqui. Ficou pro cachorro. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Vou dar uma arrumadinha. I don't wanna waste what's left. Sim, gente, que vocês viram aqui nesse intervalo. Tem que botar um feijão lá pra tipo. Love is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Thank you.
through the sun rays and I... Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. Vocês viram aí todas as vezes que eu parei. Olha o que eu fiz ainda, gente, só até agora. Arrumei a cama. Gente, eu deixei junto já aqui pro meu filho não cair, né? Então eu já deixo juntinho aqui. Aí ainda falta passar o pano aqui no chão, passar o estamóvel ali no móvel. Ainda falta, eu tenho que guardar aquelas meias, aquela blusa do meu filho. Mas eu já varri. Aí aqui também eu passei a vassoura, tá? Passei a vassoura, tô precisando lavar essa varanda, mas eu não tô tendo tempo, gente. Aí vocês viram, né, que eu coloquei aquela roupinha do João no varal. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui meu esposo, gente, cortou um pouco dessa planta aqui que tava aqui, ó. Tava muito cheio. Daí olha como é que ficou bom também. Ficou com um espacinho aqui também bem legal. Gostei bastante, ó, ficou bem mais claro. A impressão é que ficou bem maior. Deixa eu tentar mostrar pra vocês ao contrário. Aí, gente, eu já parei muitas vezes pra fazer as coisas. Ó, tá vendo? Era bem mais fechado, gente. Agora ficou bem abertinho. Meu esposo cortou essa semana aqui tudinho, as gramas. Ele é muito caprichoso, hein? Essa grama toda, ele que plantou, ele que cuida tudinho. Muito caprichoso ele. Aí ele limpou as plantas também, que tava aqui, ó, do jardinzinho. Avisando pra vocês como é que tá as coisas. Olha lá, olha como que tem espaço. E não tinha. Essa planta vinha até aqui, onde tá pelada aqui. Ela até onde a planta vinha. E agora tá tudo limpinho. Agora, gente, vou partir lá pra dentro pra continuar lá. Porque vocês sabem, né? Eu paro, as crianças vêm atrás. O serviço fica parado, aguardando a luzinha. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase